salve salve aí galera ligado no canal prazer Lucas na área e hoje galera eu vou mostrar aqui para vocês na plataforma do iFood o entregador o porquê que sua conta foi bloqueada e como acessar a sua conta tem como acessar a conta do iFood mesmo a conta bloqueada Vamos entender melhor aí, galera. Mas antes de começar esse vídeo, eu vou pedir para você que não é inscrito no canal, já se inscreva no canal, ativa o sininho e deixa o like. Todos os dias tem novidade aqui no canal, então não fica de fora, beleza? Vou deixar aí na descrição os links de indicação das plataformas de mobilidade de entrega. Com esses links, a sua aprovação é rápida, prática e garantida. Então não perde tempo, corre lá, se cadastre e comece a trabalhar essa semana ainda, beleza? E vamos lá para o vídeo, pessoal. Estou com uma pergunta aqui de um inscrito sobre a plataforma do iFood que é o Matheus. O Matheus, ele fez uma pergunta no vídeo aqui, iFood Entregador, como recuperar conta revelado, tá? Então, ele colocou o seguinte, é, Boa noite, amigo. Tive minha conta bloqueada, mas segui o passo a passo que passou aí e consegui entrar, só que na tela não tem dados nenhum. O que eu faço? Cara, primeiramente, obrigado aí pela sua dúvida, beleza? Pela sua pergunta aí. E é o seguinte, se sua conta foi bloqueada, você entrou lá pelo, pelo site do Decol e aqui em cima aparece bloqueado, Esquece, sua conta foi desativada, tá? Qual que é a orientação que eu te passo? Cara, instala outros aplicativos, trabalha com outras plataformas, busque outras fontes de renda, não trabalhe só com entrega ou com aplicativo, tá? Busque fontes de rendas externas. É, se conseguir um trampo CLT, também prioriza o CLT, leve o aplicativo como fonte de renda extra, beleza? Aí na descrição eu deixei os links de outras plataformas de entrega que você pode trabalhar fora o iFood. Se eles te bloquearam, não tem volta, OK? Não tem como você reaver a sua conta, tá? Então fica aí a dica aí para o nosso grande, querido amigo, o. Esqueci o nome dele, o Matheus, tá? Matheus, forte abraço aí para o Matheus. Pessoal, que tiver dúvida, crítica, sugestão, elogio, deixa aí nos comentários que o seu comentário pode se transformar no vídeo aqui para o canal, tá bom? Forte abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.